Premiação Sênior Preta Médio. Jair Lourenço, Luciano Cardoso, Marcelo Portela. Premiação. Professor Marola, comparecer na área de concentração. Professor. Absoluto, adulto. Luiz Fernando da Silva, tanque. Igor Ribeiro Marques, Nova União. Luiz Fernando da Silva, tanque. Igor Ribeiro Marques, Nova União. Igor Ribeiro. Igor Ribeiro Marques, Nova União. Comparecer na área de concentração. Absoluto, adulto, Igor Ribeiro Marques, Nova União, vai entrar na área de concentração.